Então, um minutinho, hein? De corrida e agachamento. Bora lá. Vou afastar de novo aqui o colchonete, certo? Para vocês verem eu correndo aqui. Então, ó, vamos lá. Conta aí até 10 e agacha. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos junto, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, aí. Primeiro já foi. Vamos lá sem pausa, hein? Firme e forte. Vamos já fundo. Então, ó. Desceu, encostou. Volta. Desceu, encostou. Volta. Encosta embaixo e volta. Vai abrir a perna de trás. Joelho da frente não passa da ponta do pé. Vamos lá. Tenta equilibrar. Caso não consiga equilibrar, apoia na parede. E vamos. Vamos junto, gente. Vamos que o negócio aqui é tenso. 2021, fervendo. Vamos lá, concentra aí. Inclina lá. Vamos junto comigo, hein? Tem ainda mais 30 segundos. Além desse 1 minuto aí. Bora. Desce e encosta lá no tornozelo. Desce devagar para você conseguir manter o equilíbrio. E vamos embora. Vamos lá. Acabando. Aí. Agora, 30 segundos desceu. 30 segundos, hein? Desce comigo, vamos. Segura, gente, segura. Tronco alinhado, hein? Vai queimar um pouquinho aí, mas é normal. Deixa queimar. Deixa queimar. Vamos junto, hein? E aí, gente, tá queimando? Eu queria ver vocês fazendo, olha. Seria bem interessante. Aguenta firme. Bora, 30 segundinhos. Passa mais rápido que 1 minuto. Então aguenta aí. Tudo bem? Chuta lá na frente. Relaxa. Porque agora é outra perna, né, galera? Então vamos lá. Outra perna na frente. Joelho flexionado, outra perna apoiou na ponta do pé. 1 minutinho. Vamos lá. 1 minuto. Desceu, segura lá. Desceu, segura lá. Por isso que eu peço para vocês, gente, pegarem sempre o tênis que não escorrega. Senão ele vai dificultar o exercício para vocês. Então, ó. Desce, inclina. Desce, inclina. Segura lá no tornozelo. 1 minutinho básico. E ainda tem os 30 segundos para desequilibrar aqui, gente. Vamos lá. Vamos junto com a coroa. Desce e volta. Desce e volta. Vamos. Vamos estar queimando. E é para continuar queimando. Essa é a intenção. Queima. Queima que queima. Estou desequilibrando aqui, gente. Normal, né? Bora, aí, tudo bem? Agora, isometria. Então, ó, desceu, 30 segundos, segura firme, que vai queimar. Segura firme que vai queimar, gente. Bora. Lembrando que ainda temos aí, ó, mais 2 séries pela frente. Aguenta que vai queimar. No limite, hein? Se você não conseguir ficar os 30 segundos, tudo bem, não tem problema nenhum.
ok? Faça no seu limite, deixa queimar e vambora. Aí, chuta lá na frente, relaxa, porque agora é o momento do polichinelo. Um minutinho, vamos lá? Então, ó, sobe o polichinelo, bora, a grita firme e vamos. Vamos lá, firme e forte, galera. Vamos junto que a gente consegue. Bora, bora que tá queimando, bora que tá queimando ainda, hein? E vem, vem junto que a gente consegue. Vamos lá, disposição em 2021, hein? Força total. Bora, fortalecendo pernas. Queimando as gordurinhas, se tiver gordurinhas, se não tiver, vai fortalecer da mesma forma. Vamos lá, só mais um pouco, gente. Vamos junto, vamos junto. Falta pouco para encerrar. Temos mais um aí. Aí, muito bem. Agora vamos para o colchonete. Bora. Então vamos lá, ó. Apoia calcanhares, apoia o calcanhares, um minutinho, vai subir e descer, contrai o glúteo, mãos ao fundo do corpo, empurra aí com o calcanhar no chão, hein? Empurra o chão com o calcanhar, bora, contrai o abdômen, vamos junto. Vamos junto e já tá calor, hein? Contrai o abdômen aí, vamos. Abdômen e glúteo. Parte posterior da coxa. E vamos. Empurra o chão. Com o calcanhar. Pra subir. Bora. Vamos ficar ainda mais um pouquinho lá em cima, hein? Não se esqueçam. Bora. É pra cansar mesmo, hein? Vocês vão fazer uma pausa aí de um minutinho para poder iniciar a próxima série. Firme aí. Aí. Agora mais 30 segundos. Lá em cima, hein? Subiu. Mantenha o abdômen contraído. Glúteo contraído. Contrai aí, gente. Contrai bem. Contrai, ó. Parte posterior da coxa, contraindo aí o abdômen e segura, segura firme, segura, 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 força aí, força aí, só mais um pouco, aê, desceu muito bem, ok, ok pessoal, agora vocês vão pausar um pouquinho. Certo? Pause um pouquinho, seque o suor, descansa aí um minutinho, tomem água, não se esqueçam que é importante se hidratar antes, durante e depois da atividade. Depois desse um minuto, vocês farão a segunda série completa, não vale me enrolar. E aí depois vocês descansam mais um minuto, tomem água e aí façam a terceira e última série. Beleza, galerinha? Obrigada por mais um dia. Beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.